estão se matando lá dentro! Fala só, entra aqui! Me deixa mais passar, porra! Deixa eles se matarem, cara! Fornece o nome do senhor. E foi pior a segunda-feira. Pior. Esse aí é mais ou menos o resumo do que aconteceu na segunda-feira nos presídios aqui da cidade. Ontem à tarde, novas mortes foram confirmadas pela Secretaria de Administração Penitenciária dentro dos presídios da capital. Sem notícias, familiares dos detentos em protesto fecharam a BR-174, o que causou mais tumulto ainda. Quem estava lá acompanhando as 40 mortes registradas na segunda-feira aqui na capital, em três presídios e dentro do Centro de Atenção Provisória Masculino aqui da cidade, foi a Bárbara Mitoso que traz todos os detalhes de mais essa chacina que aconteceu na capital amazonense. 55 mortes, 55 presos. Menos dois só do massacre que foi notícia nacional em todo o Brasil em janeiro de 2017. Menos dois. A gente traz para você todos esses detalhes agora e ainda tem seis mortes que podem entrar para essa conta. Seis mortes que aconteceram em diversas zonas da cidade e que podem ter envolvimento por briga de liderança de facção criminosa. Bárbara Mitoso contra tudo na reportagem. O desespero e a revolta tomaram conta dos familiares na entrada do complexo penitenciário. Sem saber o que estava acontecendo nas unidades prisionais, eles fecharam a estrada e colocaram fogo em garrafas PETs e galhos de árvore. Com a BR-174 bloqueada, motoristas se revoltaram e até entraram em luta corporal com as mulheres que lideravam o protesto. Uma carreta ultrapassou a barreira e quase atropelou os manifestantes. Uma mulher foi atendida pela unidade móvel de saúde, mas passa bem. Uma possível rebelião começou por volta de 1 hora da tarde desta segunda-feira. Familiares ficaram apreensivos para saber notícias de quem está lá dentro. Quero saber a notícia do meu filho, né? Não estou lutando só pelo meu, tem muitas mães também aflitas, né? Como eu estou aflita, tem muitas das mães também aflitas aí. Aí a gente está querendo só uma resposta, né? No fim da tarde, o capitão Holanda, da Força Nacional, não tinha confirmado a possível rebelião no Instituto Penal Antônio Trindade. As unidades policiais especializadas da Polícia Militar do Amazonas estão fazendo a contenção, tá ok? E controlando o que ocorreu, tá ok? Nomes, o que ocorreu, a gente vai passar posteriormente, quando a gente tiver tudo dentro da normalidade, para informar a população de uma forma geral. Em nota enviada durante a tarde, a Secretaria de Administração Penitenciária confirmou apenas 10 mortes por enforcamento em três presídios da capital. As unidades estão passando por revistas. Estão sendo contabilizados os números de mortos, que podem passar dos 40. Tudo começou com aquela primeira morte ainda na manhã de ontem, no Centro de Detenção Provisória Masculino. Uma morte que supostamente foi dada como suicídio. Eu conversei com você aqui no programa e achei muito improvável que fosse um caso de suicídio. Era um preso que tinha acabado de sair de uma audiência de custódia, já tinha acontecido as 15 mortes no domingo e aí vem mais um preso morto num suicídio. Dessa morte, outras 39 foram desencadeadas nas três unidades prisionais do nosso sistema prisional. Complexo Penitenciário Anísio Jobim, outras tantas mortes. Instituto Penal Antônio Trindade, também 25 mortes. Unidade Prisional do Buraquequara, outras 6 mortes. E ainda as mortes do Centro de Detenção Provisória Masculino 1, 5 mortes. Então, o que está acontecendo no nosso estado do Amazonas? O que está acontecendo aqui na cidade? Alguém aprendeu com o massacre de 2017? Eu quero saber. Alguém aprendeu com o massacre de 2017?
O governo do estado, a Secretaria de Segurança, e eu não estou falando agora dos políticos que estão no poder hoje, eu estou falando de toda a inteligência, de toda a organização, de todo o trabalho que a Secretaria de Segurança, junto com a Secretaria de Administração Penitenciária, precisa fazer para poder controlar esses massacres que acontecem dentro do estado. Nós não podemos esquecer que ainda existem agentes da Força Nacional aqui no estado para poder proteger as penitenciárias. Evitar que isso que está acontecendo agora, que essa notícia fosse dada de novo. Mais um massacre nas unidades prisionais do estado do Amazonas. Mais um. O governo do estado conversou com o ministro da Justiça para solicitar ainda mais agentes da Força Nacional para fortalecer a segurança dos presídios. Quem traz esses detalhes para a gente é a Mariana Rocha. É isso mesmo, o governador do Amazonas, Wilson Lima, cancelou a agenda que faria em São Paulo por conta dessas 55 mortes confirmadas em presídios do Amazonas. Foram 15 mortes confirmadas no domingo no complexo penitenciário Anísio Jobim e outras 40 mortes nesta segunda-feira, sendo 25 no Instituto Prisional Antônio Trindade, 4 no complexo penitenciário Anísio Jobim, 5 no Centro de Detenção Provisória Masculino e 6 na Unidade Prisional do Puraquequara. O governador Wilson Lima conversou com o ministro da Justiça, Sérgio Moro, que já confirmou o envio de tropas federais para atuarem aqui na intervenção dessa crise nos presídios do Amazonas. O anúncio foi feito pelo governador por meio das redes sociais. Na tarde dessa segunda-feira, eu conversei com o ministro Sérgio Moro, que vai encaminhar uma força-tarefa ao Amazonas para reforçar o trabalho que vem sendo feito pelo Grupo de Intervenção Prisional, que inclusive no domingo deu uma resposta muito rápida. Em 3 minutos já estava na unidade prisional e em 45 minutos a situação já estava controlada. Na segunda-feira as forças de segurança fizeram uma revista nas unidades prisionais, a recontagem dos presos, separaram aqueles detentos que estavam ameaçados de morte, pelo menos uns 200, e já identificaram os mandantes desses crimes. Já pedi para o governo federal que eles sejam encaminhados para presídios de segurança máxima. E aqui ressalto que não houve nenhuma fuga, nenhum parente de detento foi ferido ou servidor público, não houve a entrada de arma de fogo ou de qualquer objeto que não fosse permitido nas unidades prisionais. E aqui ressalto o compromisso do governo do Amazonas de continuar trabalhando com rigor e disciplina para garantir a segurança. Segundo informações, as mortes teriam sido motivadas por membros de uma única facção criminosa que atua nos presídios aqui no estado do Amazonas. A Secretaria de Administração Penitenciária diz que já iniciou as investigações para identificar os responsáveis por essas mortes. Essas informações serão enviadas à Justiça. A Secretaria também promete manter aí a disciplina em todas as unidades prisionais do estado. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Mariana Rocha. Eu discordo um pouco aí do governador do estado, infelizmente, eu preciso discordar. Resposta rápida com 40 mortes. Resposta rápida é quando se evitam as mortes. Aí é uma resposta rápida. Agora dizer que teve uma resposta rápida e a gente termina o dia, termina a segunda-feira com um balanço de 40 mortes, não. Tem alguma coisa errada e precisa ser resolvido o mais rápido possível para que outros massacres como estes que a gente está trazendo, não sejam novamente noticiados. Agora, olha, são 11 horas e 10 minutos e os corpos? O que fazer com eles? Tem 55 corpos, menos 8 agora, né? 8 corpos foram liberados do domingo e ainda restam 47 corpos dentro do IML, com mais os 6 da noite de ontem, que a gente vai trazer a reportagem com o Valdir Adriano, que estão todos dentro de um caminhão frigorífico. A gente acabou de sair de uma manifestação muito intensa dos peritos da Polícia Civil, dos peritos criminais, que são os peritos que nesse momento estão trabalhando fortemente para poder fazer a liberação desses corpos para a família. E será que tem material para tudo isso? A gente vai saber daqui a pouquinho. Vamos conversar com a Meisha Piama, que vai contar os detalhes das condições desses corpos que hoje estão lá no Instituto Médico Legal. MEI.
Pois é, isso mesmo, dos 15 detentos que foram assassinados na tarde de domingo dentro do complexo penitenciário Anísio Jobim, 8 deles já foram liberados. Outros 7 aguardam exames papiloscópicos para serem liberados para as famílias. Segundo informações do Instituto Médico Legal, uma força-tarefa foi montada entre peritos e servidores do órgão para tentar identificar o mais rápido possível os corpos dos detentos. Cada familiar será chamado para ajudar aí com os dados desses detentos ainda que estão sem identificação. No total são 55 detentos, 8 já foram liberados, os outros 47 aguardam aí os exames. Os outros 40 que foram mortos em presídios aqui da capital na tarde desta segunda-feira, eles estão armazenados em uma câmara frigorífica e um caminhão que foi cedido pela Secretaria de Segurança Pública do Estado. Nós vamos continuar acompanhando essa liberação dos corpos aí desses detentos que foram assassinados e qualquer informação nós traremos durante as nossas programações. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Meixa Piama, que traz os detalhes do trabalho lá do Instituto Médico Legal e principalmente a situação atual dos corpos. Ela traz as informações dos detentos que foram mortos, mas nós temos ainda 6 corpos que foram recolhidos na noite de segunda-feira, por causa justamente dessa briga de facção criminosa. A polícia nem confirma, nem nega o envolvimento dessas mortes com essa atuação dentro do sistema prisional. Eu estou ao telefone agora com o vice-presidente do Sindicato dos Peritos, o senhor Hilton Oliveira, que vai conversar com a gente e principalmente vai responder aos nossos questionamentos. E aqui eu estou fazendo às vezes de toda a população para tentar entender exatamente como é que a perícia criminal, como é que os peritos do Instituto Médico Legal vão trabalhar para fazer a liberação desses corpos. Olá, doutor Hilton, bom dia. Oi, bom dia, querida. Bom dia aos telespectadores. Como é que vocês estão trabalhando? Vocês têm condições, têm material para trabalhar e para liberar esses corpos o mais rápido possível? É, no limite, por favor. O senhor não está me ouvindo? Me ouvi agora, desculpa. Está me ouvindo bem agora? Vou fazer a pergunta de novo. Agora estou me ouvindo. Menta para mim o retorno, Ricardo, aqui no estúdio. Como é que vocês estão trabalhando? Vocês têm material suficiente para poder fazer a liberação dos corpos para os familiares? Pois é, deixa eu lhe explicar. A gente está denunciando as condições de trabalho da perícia desde 2011. Né? No ataque de 2017, nós inclusive fizemos um movimento no Tribunal de Justiça durante a visita da ministra Carmen Lúcia, vocês devem se recordar, denunciando essas condições. Na verdade, a perícia está há 30 anos com a mesma estrutura. É, não existe material cirúrgico. Nós temos, inclusive, um dossiê com mais de 1000 páginas já, com uma série de denúncias, desde bombeiro até os conselhos profissionais. Existe um procedimento aberto no Ministério Público para denunciar. Só para você ter uma ideia, no Instituto de Identificação, nós temos 4 peritos apenas para fazer a identificação civil e criminal de todo o estado do Amazonas. Desses 4, um, por exemplo, está de férias, é o direito do perito, um está doente, porque os peritos estão adoecendo. Então, hoje, nós temos uma quantidade de pessoal insuficiente para poder atender essa demanda. O que, que o sindicato fez? Nós nos colocamos à disposição para criar uma força-tarefa, com peritos que, inclusive, não são da identificação dos outros setores, para tentar ajudar na identificação. Até agora, nós não fomos demandados. A gente acredita que isso tem a ver com o fato de... Porque quando a gente for para lá, a gente vai querer fazer o procedimento correto, entende? Identificação é diferente de reconhecimento. E muito provavelmente, o que a gente sabe é que tem peso sendo liberado sem identificação, apenas com reconhecimento. Agora, imagina o perigo de você emitir um atestado de óbito para uma pessoa, por exemplo, que você não tem certeza que ela é. Só existe um procedimento técnico científico, que é a identificação. E a luta do sindicato dos peritos é que a gente consiga fazer isso de maneira correta para poder fornecer esse serviço correto à população, entende? Óbvio, isso aí, claro, a gente entende perfeitamente que o trabalho do perito é esse. Inclusive, responsabilidade profissional. Vocês têm responsabilidade junto à categoria, têm responsabilidade junto à profissão de vocês e podem responder administrativamente em caso de falha nessa identificação. Então, os peritos precisam atuar com a paciência que deve ter e com os recursos que tem. Agora, doutor Hilton, deixa eu fazer uma pergunta para o senhor. Nós noticiamos aqui no nosso programa, em todas as TVs, inclusive conversamos com a presidente do sindicato, para falar sobre essa digitalização do banco de dados, para agilizar, inclusive, a liberação dos corpos, no caso, né, em que acontecessem depois dessa digitalização.
Como é que está sendo hoje? A grande dificuldade é justamente porque não tem esses dados desses presos nesse sistema? Pois é, inclusive se vinculou na mídia que existia um sistema digitalizado para fazer esse procedimento. Se existe, eu quero conhecer esse sistema também. Desafio qualquer pessoa a nos acompanhar ao Instituto de Identificação. Lá você vai ver que todos os prontuários, a história do Amazonas, do primeiro governador até o meu e o seu, estão no papel. A comparação é feita como se a gente estivesse no século XIX. Só tem dois estados no Brasil onde isso ainda é assim, como o do Amazonas. O perito ele tem que pegar a comparação, no caso da vítima, e tem que fazer a comparação manual, não tem sistema, que seria um sistema que a gente chama de ACES ou similar, para que se fizesse isso. Inclusive se vinculou que isso seria feito em alguns minutos. Eu estou querendo conhecer essa perícia, que não existe. E o que mais me chama a atenção, se você me permite, é que hoje pela manhã, na rede Tiradentes, o senhor Orlando Tiradentes atacou o Sindicato dos Peritos como se nós tivéssemos culpa dessas condições. Nós estamos à disposição. Inclusive, falou que eu, como vice-presidente, fico viajando. Inclusive, estou trabalhando. No domingo, foi a minha equipe que fez todos os 15 vitimados no Compage. Então, ele também está convidado para, em loco, conhecer a nossa realidade. Inclusive, a filha dele, que é diretora do ML, é perita, é sindicalizada. E nós temos lutado pelas condições de trabalho do perito para poder fornecer esse melhor serviço. Mas hoje a condição, em tudo isso está documentado, o Ministério Público está recebendo documentos sobre isso há 8 anos, pelo menos. Isso tudo está documentado, vastamente documentado. Então, aqui nós estamos aqui para pedir condições de trabalho para oferecer um serviço digno para a população. Inclusive de insalubridade, porque os peritos trabalham em condição insalubre. Para você ter uma ideia, a Anvisa foi aos institutos esses dias e em algumas salas eles não quiseram nem entrar fiscalização disso, para você ver a condição de insalubridade. Obrigada, vice-presidente do Sindicato dos Peritos. A gente acabou de conversar com o Hilton Oliveira. Muito obrigada por ter conversado conosco, viu, perito? Pegou aí, produção. 11 horas e 18 minutos, essa é a realidade da perícia, infelizmente. A dificuldade que os peritos estão encontrando para poder fazer a liberação dos corpos que hoje estão no Instituto Médico Legal. Eu acreditava que isso pudesse acontecer, porque recentemente os peritos fizeram uma manifestação por alguns benefícios salariais que foram concedidos aos delegados e não foram concedidos a eles. E, obviamente, que nesse momento eles discutiram todas as condições do Instituto Médico Legal. São 11 horas e 19 minutos e como eu falei agora há pouco sobre toda essa situação em que o Instituto Médico Legal está recebendo tantos detentos, quanto as pessoas que morreram a tiros na zona norte da capital nessa noite. Em um dos casos, a vítima foi perseguida e assassinada ao invadir um apartamento do Viver Melhor. O Valdir Adriano acompanha tudo isso e traz os detalhes da reportagem. A primeira morte aconteceu na esquina das ruas Circular 5 com Itaetê, no conjunto Mutirão, na zona norte de Manaus. Um homem conhecido por roubos no bairro foi executado a tiros por um justiceiro. A vítima ainda não foi identificada. O segundo caso ocorreu perto dali, na Avenida Altasmirim, no mesmo bairro. Um outro homem, que também não foi identificado, foi morto com 3 tiros no estacionamento deste supermercado. A vítima estava na companhia de uma segunda pessoa, que foi baleada, mas conseguiu fugir dos assassinos. E no Viver Melhor, um rapaz foi perseguido e enforcado dentro de um dos apartamentos do residencial. Um grupo de uma facção rival é suspeito do crime. A gente está fazendo todos os procedimentos aqui dentro do Viver Melhor, a pedido do comandante-geral. Estamos fazendo toda essa segurança aqui dentro. O rapaz segue sem identificação no IML. Segundo a polícia, os assassinatos dessa noite não têm relação alguma com as mortes ocorridas dentro das unidades prisionais aqui de Manaus. Ao contrário do que foi compartilhado em redes sociais, os homicídios e tentativas não podem ser associados aos massacres e também a toques de recolher. Sei, vai ser investigado para se confirmar exatamente se realmente não pode. Mas a gente sabe que assim como tem membro de facção criminosa dentro do presídio, também tem membro de facção criminosa, obviamente, aqui do lado de fora. Como eu falei para você, não foram só essas mortes que aconteceram na noite dessa segunda-feira. Outras 3 mortes também foram registradas e a Mei Chapiama é que vai trazer os detalhes para a gente agora ao vivo. Oi, Mei. Oi,
Bom dia, Márcia. Bom dia a todos que estão acompanhando o programa agora. Nós saímos do Conjunto Viver Melhor na Zona Norte de Manaus e corremos aqui para o bairro do Mutirão, também na Zona Norte da capital. E a insegurança por aqui também está grande, viu, Márcia? Alguns moradores estavam conversando comigo ainda há pouco e eles também estão amedrontados com essa guerra entre as facções criminosas que estão atuando aqui na capital e que resultou aí na morte de 55 detentos de domingo até ontem nos presídios aqui da capital. Aqui também no bairro do Mutirão está tendo o toque de recolher, o mesmo que está tendo lá no Conjunto Viver Melhor. Aqui os moradores ficam até às 7 horas da noite e depois os comércios são fechados e os moradores têm que estar dentro das suas casas. Segundo essa moradora que eu conversei ainda há pouco e que não quis gravar entrevista, esse lado aqui em que eu estou faz parte de uma facção criminosa e do outro lado onde o Rui está pegando também faz parte de uma outra facção criminosa, que ambos, nenhuma dessas facções podem entrar dentro dos seus territórios. Esse lado aqui da facção não pode atravessar para o outro lado e nem a outra facção pode atravessar para esse lado em que eu estou, senão acaba tendo morte, segundo essa moradora. Ontem à noite, uma das mortes que aconteceram aí na capital, que foram no total de 6 mortes em vários bairros, um deles foi aqui no bairro do Mutirão, aqui nesse ponto onde eu estou. Uma pessoa, um homem, ainda não identificado, chegou aqui e foi abordado por dois homens em uma moto que atiraram várias vezes contra ele. As luvas de servidores do Instituto Médico Legal ainda estão aqui no local onde esse assassinato aconteceu. Os policiais da 27ª SICOM estiveram aqui na área colhendo todos esses interrogatórios das pessoas, né, que viram o momento desse assassinato. E esse crime de ontem, Márcia, segundo informações aqui desses moradores, pode ter algo relacionado ao acerto de contas pelo tráfico de drogas que está acontecendo, essa guerra entre as facções. A polícia está aqui fazendo um patrulhamento ostensivo. Nós estamos aqui, nós já vimos algumas viaturas passando aqui pelo local fazendo esse patrulhamento, mas mesmo assim, os moradores aqui do bairro do Mutirão, na Zona Norte de Manaus, estão amedrontados. Eles quase não saem de suas casas por conta dessa guerra entre as facções que está acontecendo e eles não sabem se essa guerra vai continuar, se vai haver mais mortes, né, nessa área aqui do bairro do Mutirão, onde o tráfico, segundo eles, é intenso. Nós vamos continuar colhendo essas informações dos moradores aqui do bairro do Mutirão e qualquer informações nós traremos durante as nossas programações sobre essa guerra de facções que está acontecendo, que tem vitimado tantas pessoas aqui na nossa capital. Márcia, eu volto com você. Meixa, e amo, obviamente, as informações que nós temos no primeiro momento é que dentro do presídio não se trata... Isso, obviamente, vai ser confirmado por meio das investigações policiais, porque cada um desses homicídios vai ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Primeira informação que nós temos é que dentro do presídio foi briga por liderança de uma mesma facção criminosa. Obviamente que do lado de fora da cidade a situação não é essa. O tempo todo briga por território, briga por liderança, briga por ponto de boca de fumo, por clientela para poder fazer o tráfico de drogas. Então, tô aqui do lado de fora, é assim que a banda toca. É por aí que a banda toca, como a Meixa Piama acabou de trazer aí, acabou de trazer as informações para a gente de lá, de onde ela, nesse momento, se encontra. Hoje, mais cedo, no programa, nos programas aí da manhã, tanto no Boletim quanto no Namira, a Meixa Piama fez a entrada dela do Viver Melhor, um dos locais onde também aconteceu um dos homicídios dessa noite. O governo do estado segue nessa tentativa de controlar essa situação e, por causa disso, criou um gabinete de crise envolvendo órgãos do sistema de segurança, poder judiciário e representantes do legislativo, para poder estabelecer a adoção de medidas imediatas e solucionar todos esses problemas que a gente está noticiando para você. Quem conta essas informações para a gente é a Mariana Rocha. Olha, esse gabinete de crise foi criado exatamente nessa situação emergencial por conta da morte desses 55 detentos nas unidades prisionais do estado do Amazonas. Ele envolve não apenas representantes da Secretaria de Segurança Pública do Amazonas, mas também representantes do Poder Judiciário e do Poder Legislativo. As reuniões acontecem no SIC, que é o Centro Integrado de Comando e Controle da capital. O governador Wilson Lima
deve participar aí dessa reunião para definir estratégias que devem aí conter as ações dos criminosos nos presídios aqui do estado do Amazonas. As informações que nós temos são de que, nesse momento, as visitas estão suspensas em todos os presídios da capital pelos próximos 30 dias e o monitoramento, a segurança será reforçada também nos presídios, tanto por via aérea, quanto também nos arredores dos presídios e próximo às muralhas. Eu volto com você no estúdio. 11 horas e 26 minutos e aqui a gente precisa reacender a famigerada Humanizare. 200 milhões de reais é quanto custa o contrato com a Humanizare. E é um dos fatores que mais chama a atenção. A falta de fiscalização nos presídios mostra a fragilidade do sistema penitenciário no Amazonas. Em 2017, foi feito um levantamento e foi realizado pelo Tribunal de Contas do Estado, apontando que o governo do Amazonas pagava à Humanizare um pouco mais de R$ 4.700 por mês por preso do Compage, enquanto a média do Brasil é de R$ 2.400. A Humanizare administra 5 presídios no Amazonas e a Multisserviços Administrativos, a Penitenciária Feminina de Manaus. Juntas, elas receberam 400 milhões em 2016 no governo do Amazonas, conforme a apuração preliminar do Ministério Público. O estado do Amazonas gasta 3 vezes mais do que São Paulo, que tem a maior população carcerária do Brasil. E a gente traz para você agora uma fala do secretário de Administração Penitenciária sobre justamente quanto custa, sobre a Humanizare, o contrato, e principalmente, ele disse, e essa entrevista foi dada no dia 15 de maio em um programa dos veículos de comunicação, ele falou sobre isso e foi no dia 15 de maio. E ele disse que a situação no Amazonas está controlada e que nós aprendemos com o massacre de janeiro de 2017 que a probabilidade que aconteça de novo era muito remota. Vamos ouvi-lo. Eu vou lhe dar um dado que eu acho que é tão relevante quanto, ao final eu vou lhe falar esse número. O preço preso, tanto no Amazonas quanto qualquer lugar no Brasil, o primeiro dado é que nós não temos uma tabela de referência. Eu vou lhe dar um exemplo. Quanto custa um preso aqui? E aí é um erro que nós vamos consertar agora na próxima licitação. Aquele 4.200, depende do contrato, a média é 4.200. Agora você me pergunta, mas São Paulo custa 3 mil? Não, porque não existe uma tabela que diga como eu tenho que compor este preço. E isso, inclusive, a gente comentou no DEPEN, eles precisam regulamentar isso. Porque eu vou lhe dar um dado, o médico do preso no Amazonas é um médico contratado através de um serviço de cogestão. Em São Paulo, esse médico é do Estado. Mas quando se computa o preço do homem, não está se falando em aposentadoria, não está se falando em férias, em 13º, só coloca o salário. Então, todos esses impactos que a empresa privada paga, o Estado também paga. Então, se dizer que o preço do Amazonas é um e outro estado é outro, não tem tabela de referência. Mas o Amazonas era o estado que mais falou maior. Não. Do Brasil. Desculpa lhe falar. Vamos lá, então vamos para dados reais. Em empresas de cogestão, a nossa média é 4.200. Agora há pouco eu tive conversado com o pessoal da Bahia. Na Bahia eles estão pagando em torno de 4.700. Ok? Eu quero adiantar aqui um dado que eu acho que é relevante para a sociedade. Nós estamos já adiantando alguns estudos, estamos fechando uma parceria com a Fundação Getúlio Vargas para nos ajudar na composição da próxima licitação, mas nós chegamos a uma conclusão muito, em relação a isso, muito clara. Isso é importante a sociedade entender. O senhor concorda comigo que para eu ter uma unidade funcional operando, ela tem insumos de recursos humanos e de meios materiais que, independente de eu ter 100 ou 1.000 presos, eu vou precisar ter? Exemplo, o senhor concorda comigo que para funcionar a unidade prisional eu tenho que ter agente de ressocialização? Agora traz para mim a parte da entrevista que ele fala que está controlado e que eles aprenderam a situação de segurar a onda em caso de um motim, de um massacre, de uma rebelião dentro do nosso sistema prisional, porque a alegação caiu por terra desde domingo às 11 horas da manhã. Coloca no ar para mim. Nós realmente, o estado do Amazonas passou por um momento muito crítico, né? Fomos aí cenário de uma tragédia, né? Ali no ano de 2016 para 2017. E penso eu que de lá para cá o sistema ele evoluiu bastante, né? Eu costumo dizer que
A construção do sistema prisional ele é feito com pedrinhas que cada um, dentro da sua responsabilidade, vai construindo dentro desse muro. O último administrador, ele fez um trabalho muito incrível no que tange a colocar ordem na casa, né? Ele deu um passo muito forte nesse aspecto, isso é importante. Hoje a gente dá mais um passo no sistema. Essa segurança, ela tem que também, nós temos que realmente ressocializar. E isso agora a gente começa a fazer, porque apenas trancafiar, a gente acaba cometendo um erro histórico, né? E isso o Brasil tem que aprender, porque muita gente fala assim, eu quero deixar claro, como digito ali no currículo, eu sou da área de segurança pública, mas o conceito apenas de colocar atrás da grade resolve, está provado que não resolve. Então nós temos que buscar novos mecanismos, porque apenas trancafiar, nós temos que entender o seguinte, um dia essa pessoa vai sair e ela vai estar do seu lado. Então nós temos que, na verdade, reinseri-lo verdadeiramente, porque o discurso é muito bonito. Mas a prática tem que ser diferente do que foi feito. Não, eu quero saber onde está esse conceito. Porque eu não conheço esse conceito. E eu sou da área jurídica. Fiz direito, fiz pós-graduação, fiz Escola Superior da Magistratura, atuei na área, trabalhei no serviço público como advogado. Eu nunca vi um conceito que diz que botar dentro, atrás das grades, pura e simplesmente resolve. Claro que não! Nunca resolveu, não vai resolver. Para um preso chegar a matar alguém e ir para trás das grades, tem todo um conjunto de políticas públicas e sociais por trás, que começa no pai e na mãe desempregados, que começa nos irmãos mais velhos, que também estão desempregados e enveredaram pelo mundo do crime, que começa nesse criminoso que matou e foi preso, lá na porta da escola ainda jovem, sendo ludibriado pelos traficantes, que dão a eles bombons, dinheiro para comprar o gás de casa, para comprar um lanche. E aí vem me dizer que prender, que conceito é esse? Eu não sei que conceito que o secretário de administração penitenciária está se referindo. Quero saber qual foi o doutrinador, qual foi o estudioso na área de sistema prisional, de segurança pública, que disse que simplesmente botar atrás da grade é um conceito. Não existe esse conceito. Não existe. Eu estou falando aqui que não existe, não tem conceito que diga que prender simplesmente uma pessoa vai corrigir essa pessoa. Óbvio que não. A pessoa vai sair de lá com os mesmos problemas que a fizeram entrar dentro do sistema prisional. Vai sair de lá cometendo os mesmos crimes. Pelo menos 48% da população carcerária do Amazonas volta a reincidir. Pelo menos 48%. Vocês têm ideia do que é isso? 48% dos presos no Amazonas voltam a cometer crimes. Entendam isso. Em 2018, passa aqui para mim, Meire, em 2018, 3.341 presos voltaram a cometer crimes. A gente traz isso todos os dias aqui no nosso programa da comunidade. Todos os dias a gente vê lá o policial militar e o delegado prendendo de novo criminosos que eles tinham prendido a semana anterior e que mataram alguém por roubo. Prenderam numa semana, sumiu aqui de novo, viu? Vem aqui, Chicão. Sumiu aqui de novo, vem aqui, Chicão. Resolve aqui pra mim. Olha, só pra você que tá aí do outro lado, quem está no telefone? Dr. Glenn, que inclusive aparece, agora a produção tá me informando, que o Dr. Glenn, que é membro da Comissão de Direitos Humanos, inclusive participou da entrevista aqui do secretário, você viu a imagem dele fazendo uma pergunta pro secretário de Administração Penitenciária? Está na linha comigo, eu vou parar o que eu estou fazendo para poder atender Dr. Glenn, meu colega de escola, inclusive meu colega de cadeira, de faculdade, que a gente vai conversar agora para saber exatamente o que a comissão vai fazer diante de mais um massacre como esse. E, obviamente, ele pode endossar que onde é que a gente ouve falar que botar um preso dentro da cadeia é um conceito de ressocialização, de correção de preso. Bom dia, Dr. Glenn, como vai o senhor? Bom dia, minha querida. Como é que a Comissão de Direitos Humanos agora vai trabalhar mais esse episódio lamentável e infeliz que acontece no nosso sistema prisional, Dr. Glenn? Olha, querida, em 2017, em janeiro de 2017, houve aquela tragédia. A Comissão Nacional de Direitos Humanos elaborou um relatório, teve parecer, voto lá no Conselho Federal. E naquela época, nós já apontávamos que gestores públicos deveriam ser responsabilizados pelo que aconteceu naquela época. Porque já tinha relatórios, avisos,
de que iria acontecer e nada aconteceu. Esse é um pouco diferente de agora, porque não tinha aviso de nada, estava tudo indo muito bem. Não tinha aviso de que iria acontecer isso. Eu estou viajando agora a Brasília, vou me reunir com a Comissão Nacional de Direitos Humanos e um dos assuntos a serem tratados será também essa questão daqui de Manaus, que é terrível. Bem, o senhor está viajando justamente para tratar sobre esse assunto. A gente sabe que é preciso fazer um trabalho muito forte com a ressocialização do preso. Já existe um programa, juntamente com a ABE e os órgãos de Estado, para trabalhar isso com mais afinco. Porque o que a gente tem percebido, segundo os dados que eu acabei de trazer, 48% daquelas pessoas que incidem em crime, voltam a cometer crime de novo. É preciso um programa efetivo, um programa de trabalho junto com parceiros, com empresas. O senhor tem alguma ideia de como isso pode ser feito? Ou se a Comissão de Direitos Humanos está trabalhando isso? Olha, a primeira coisa é que nós temos que mudar a questão da educação nesse país. O jovem, quando sai do ensino médio, já tem que sair com uma profissão. Acabar com esse negócio de achar que só o ensino superior que vai resolver. O ensino básico, fundamental, o ensino médio tem que melhorar. Nós temos que o jovem já sair com uma profissão, para que ele não vá para o crime, ele vá trabalhar. Agora, a solução a curto prazo não tem nenhuma. Mas nós podemos ver uma coisa: cada obra do governo, 10 a 20% seja para egressos do sistema prisional. Só 10 a 20% de cada obra do Estado, da Prefeitura, da União, egressos do sistema prisional. Nós precisamos dar emprego para essas pessoas. Nós não queremos que elas voltem para o presídio, nós queremos que elas saiam de lá e voltem para a sociedade para trabalhar, para produzir, sustentar suas famílias. É isso que nós queremos. Toda a sociedade quer isso. Mas não tem emprego. Olha, saiu do sistema prisional, isso aí não tomou emprego para ele, não. Ninguém quer dar emprego, ninguém pensa nisso. E ninguém trabalha a cabeça daquele preso para que ele entenda que o melhor caminho é um caminho honesto, um caminho justo. Dr. Gley, muito obrigada por ter atendido nossa ligação. A gente sabe que o senhor está no aeroporto viajando para poder colaborar com esse trabalho dos direitos humanos junto aqui ao sistema prisional. Muito obrigada por ter atendido a gente, ok? Eu que agradeço. Um abraço. Um abraço. São 11 horas e 38 minutos. 11 horas e 38 minutos. Deixa eu trazer uma coisa, uma realidade para vocês que estão aqui do outro lado. Ele falou que somente 20% é que é investido ao preso egresso. O preso que sai da cadeia e não é colocado no mercado de trabalho, não é trabalhado para que ele tenha uma profissão, para que ele mude a cabeça dele e entenda que trabalhar honestamente, melhorar a expectativa dele é o melhor caminho. Por que é diferente quando a gente vê um policial prendendo um menino de 11 anos que estava com drogas? O policial fica penalizado, o policial fica arrasado, o policial fica entristecido, como toda a sociedade fica. Quando se prende um com 18, já diz assim, é um criminoso, um bandido, não sei o quê. Todos dizem isso, nós dizemos isso todos os dias. Mas aquele de 18 começou com 11, começou com 10, às vezes com 9 anos. Nós já vimos jovens, adolescentes de 14 anos sendo executados por acerto de contas pelo tráfico de drogas, com 14 anos. Que lição que o tráfico de drogas dá matando um menino de 14 anos? Eles é que sabem. Eles é que sabem. Eu não sei que lição é essa. A lição que se deve... Nós trouxemos essa semana, veja você a situação, o tráfico de drogas está tão poderoso no Amazonas, está tão forte, tão arraigado, que um pastor que trabalhava com usuários de drogas para tirar o traficante da rua, para tirar o usuário da rua, foi assassinado. Não tinha nenhum problema anterior com droga ou com crime, ele foi morto na frente da casa dele, foi assassinado dentro da casa dele, na frente da casa dele, porque ele trabalhava com usuário de drogas e na recuperação do usuário de drogas. E eu pergunto para você que tá do outro lado, e aí? Quando é que a sociedade vai parar? Quando é que os governos, eu não tô falando só do governo estadual, tô falando de todos os governos em todas as esferas, município, estado, governo federal, vai trabalhar fortemente para evitar que crianças sejam
tenham a mente delas roubadas, usurpadas pelos traficantes que estão nas portas das escolas. Quando é que você vai trabalhar o pai e a mãe para poder entender e fazer controle de natalidade? Não colocar 5, 6 filhos no mundo sem nenhum programa para aquelas crianças? O filho precisa ser planejado, o filho precisa ser entendido. Como é que eu vou trabalhar meu filho para poder ele ser um homem de bem, uma pessoa honesta? E a gente vê pais que têm 5, 6 filhos sem condições de se sustentar. Imagina sustentar 6 filhos. É todo um conjunto de políticas públicas sociais. A gente não pode ignorar isso. A gente não pode ignorar isso. Tem que se trabalhar a cabeça das pessoas para que elas entendam que existe preservativo, existe método contraceptivo, existe uma série de métodos de controle de natalidade para não colocar um monte de filho no mundo, não ter os olhos para cuidar dos 6 filhos ou dos 7 filhos que tem em casa às vezes e os meninos ficam na rua largados, à mercê desses traficantes que não tem pena de nada, filho de chocadeira, porque não pode ser filho de mãe, porque se fosse filho de mãe tinha pena de mães que estão agora chorando e enterrando os filhos. Chorando e enterrando os filhos. Porque uma mãe que tem um filho que é usuário de drogas, ela não tem paz, ela não tem sossego, ela não tem vida. Ela adoece, ela morre, ela tem depressão. Uma mãe que tem filho usuário de drogas não vive, sobrevive apenas e não desiste do filho em nenhuma hipótese. Ninguém quer conviver mais com aquela pessoa e a mãe está lá. E que doença maldita é essa que a pessoa não percebe que é doente, não busca ajuda e é uma doença com cura. O cura é uma doença crônica, mas tem como ter cura. O usuário, se quiser se curar, pode se curar, mas infelizmente põe na cabeça dele isso. São 11 horas e 42 minutos. A gente fez um mapa. Põe na tela para mim aqui, para a gente poder entender direitinho cada um dos nossos presídios. A gente está vendo esse mapa agora, olha aí, você está acompanhando as informações. Quantos morreram em cada? Você está vendo agora o IPAT, que é o Instituto Penal Antônio Trindade. 25 mortes. Volta um pouquinho para mim aí, está indo muito rápido aí. Volta aí um pouquinho, tem como voltar um pouquinho ou não? É gravado isso aí? É. É. Olha aí, ó, 25 mortes lá no IPAT entre domingo e segunda-feira. Foi segunda-feira só, porque no domingo só morreu lá do Compage. Passa para o outro. Esse é o Instituto Penal Antônio Trindade, 25 mortes. Passa para o outro, para outra unidade prisional. Esse é o Centro de Detenção Provisória Masculino. 5 mortes. Tá aí, ó. Centro de Detenção Provisória Masculino. Tem um T ali, mas é um D, tá? E o Compage, o Complexo Penitenciário Anísio Jobim, que teve 19 mortes. Foram 5 mortes, 15 mortes no domingo e mais 5 ontem. E a unidade prisional do Puraquequara, com 6 mortes. Puxa o mapa de novo, coloca no início de novo lá pra gente só ter essa ideia. Tem como fazer isso? Tá aí, ó. Todo o nosso sistema prisional mapeado para você. E agora eu vou pedir para colocar os nomes dos 55, é isso, direção? Põe os nomes dos 50, dos 40 mortos de ontem. Nós já colocamos ontem pela manhã o nome dos 15 mortos do Complexo Penitenciário Anísio Jobim. E agora a gente vai divulgar os nomes. Você confere aqui o nome dos 40 mortos. Ó. Michael Nogueira, Leonardo Marinho, Marcilei Salgado, Rafael da Silva, Ivonei Basílio, o Jonathan de Oliveira, Alisson Fontoura, Bruno de Oliveira, Sérgio Augusto da Silva, André Silva Domingos, o André Henrique Bastos, o Guilherme Ferreira Coelho, o Fábio Silva Maciel, tem mais ali do outro lado, Ivanilson Calheiro, Paulo da Silva, Gabriel Hilário, Alexandre da Silva, o Thiago Moreira, o Luiz Mário, William Willer, Marcos Railson Hernandes da Silva, Tailoan da Silva, Moisés Silva, Jefferson de Oliveira. Tem mais? O Bruno Borges, Helder Araújo, Thiago Demerson. Eu quero saber quando é que, enfim, vão se entender que a humanizar não serve mais para trabalhar o nosso sistema prisional. Pode colocar os nomes aí, enche a tela, não tem problema nenhum não, que eu vou continuar comentando aqui. Olha, ainda tem o Fábio Queiroz, o Lucas Vieira, Diego Sabino, o Jairo Alves, o Luan de Lima Soares. Tem mais alguém? O Anderson João Wagner, lá do Puraquequara já, viu? Orlamildo de Souza, Robson Rodrigues, Pablo Roberto e o Emerson Matheus. Mais alguma direção? 40 mortes, só de ontem. Quando é que vão entender que a Humanizare não tem mais condições? Só esse ano a Humanizare já recebeu quase 100 milhões, 98 milhões de reais já foram pagos para a Humanizare num sistema prisional onde o nosso preso é praticamente o mais caro do Brasil.
É muito mais barato manter estudantes nas escolas, é muito mais barato construir escola em vez de construir presídio. E é muito mais barato renegociar esse contrato da Humanizar desde janeiro de 2017 que se discute esse contrato com essa empresa. Essa empresa não tem condições de lidar mais com o nosso sistema prisional. Ela já caiu uma vez em janeiro de 2017 nos cuidados com o preso e agora caiu de novo em maio de 2019. Mais uma vez caiu com os cuidados do preso. Não tem condições. Minha gente, vocês têm ideia do que são? Em 5 meses, vou contar até o fim de maio. Maio não acabou ainda, mas praticamente está no fim. 5 meses de contrato em 2019 e a empresa receber 100 milhões de reais, que foram 98 milhões. Vou arredondar para mais, está mais perto de 100 do que mais perto de 90. Um absurdo! A gente obteve agora informações da produção que parece que o contrato termina agora esse ano e o governo do estado já se posicionou dizendo que não vai renovar o contrato da Humanizare. Infelizmente, a gente traz essas notícias para vocês, notícias muito tristes, muito, muito infelizes, porque ninguém tem que enfrentar uma chacina como essa, mas a gente está vendo aí mais uma vez o sistema prisional do Amazonas fora de controle, fora de controle. 11 horas e 47 minutos, vamos embora mudar de assunto e vamos embora falar de trabalhador, porque nesse momento os sindicatos rodoviários estão em reunião a portas fechadas com o Ministério Público. Com o Ministério Público, é isso, Meire? Tá, a portas fechadas com o Ministério Público, empresários, Sinetrans, sindicatos rodoviários e Ministério Público para negociar uma possível, evitar a paralisação e evitar uma possível greve. Na semana passada foi noticiado isso, nós tratamos sobre esse assunto, estava prevista a reunião para poder evitar essa greve. Vamos conversar com a Gabriela Moreno na tela. Pois é, Márcia, a reunião começou às 9 horas e 50 minutos com a categoria aí dos rodoviários, também tem representantes do Sinetran e a SMTU. Eles estão tentando aí entrar em um acordo com as reivindicações, caso essas reivindicações não sejam aceitas, eles vão paralisar no início da tarde de hoje. Eles pedem aí a não retirada dos cobradores e também o intervalo de descanso dos trabalhadores e o reajuste de 10%, podendo aí ser negociado e chegar até aos 5%. Eles também falam que os empresários não estão pagando o FGTS e o INSS, além das férias que estão atrasadas. A última paralisação dos rodoviários foi no dia 3 de abril deste ano. Eles estavam reivindicando aí o plano de saúde. E dessa vez aí eles querem uma negociação certa para que essa paralisação não aconteça. Caso aconteça, eles vão paralisar no início da tarde e aí eles suspendem às 6 horas da tarde e retornam durante a madrugada. Essa negociação deve sair daqui a pouco, eles ainda estão nessa reunião e vão divulgar para a gente se vai ter a paralisação ou não. A gente fica aqui aguardando o resultado e qualquer momento, a qualquer instante, a gente entra na programação informando aí você de casa sobre essa possível paralisação dos rodoviários. Volto com você, Márcia, ao estúdio. Minha Nossa Senhora, a direção é muito rápida aqui, viu, produção? Quero uma salva de palmas para a produção do programa da comunidade. Os aplausos! Ela acaba de dizer para mim assim, vou para Parintins, daqui a pouco comenta aí, que fala que a gente está ligando para a Gabriela Moreno, porque parece que a reunião encerrou agora, são 11 horas e 48 minutos, 11 e 49, e a greve está confirmada. Greve confirmada, só faltava essa. Como se não bastasse a agonia que a gente está vivendo no sistema prisional com a Secretaria de Administração Penitenciária, agora a greve dos rodoviários. Meu Deus do céu. Gabriela Moreno! Não vai ter greve. Nilza acabou de pular dizendo que não vai ter greve aqui. Vamos ver com a Gabriela Moreno, que está no telefone agora aqui. Vai lá, Gabriela, fala pra gente, vai ter greve ou não vai ter greve? Não vai ter greve, Márcio. A gente acabou de sair aqui do Ministério. Aumenta retorno para mim. Trabalho. Eles estavam em reunião que durou cerca de 1h30, a portas fechadas, e estava com a presença aí do Sinetran, da SMTU, também aí da categoria. Então, o que foi acertado é que eles estavam pedindo aí um reajuste de pelo menos 5%, eles botaram em pauta 10% para acabar em 5%, mas o que foi acertado foi 4,5%. Então, não vai ter paralisação, então eles esperam que essa determinação seja cumprida. E também aí a gente falou sobre os rodoviários, que eles estavam reivindicando a não retirada aí dos cobradores,
isso não entrou em pauta, também um intervalo de descanso dos trabalhadores, eles vão ver como é que isso pode ser feito. E também a gente perguntou sobre o FGTS e INSS, que eles falaram que não estava sendo pago aí pelos empresários, mas o MPT vai apurar isso também. Então, até a determinação de hoje é que não vai ter paralisação, a população pode ficar tranquila. Se tivesse paralisação, seria agora no início da tarde, mas como não vai haver, a população pode ficar tranquila que os ônibus vão estar rodando pela cidade normalmente. Então, eles só estão aguardando para ver se essa determinação vai ser cumprida mesmo. Caso não seja cumprida, eles vão fazer uma paralisação geral. Volto com vocês. Pega a ligação da Gabriela Moreno. Outros detalhes sobre essas notícias que a gente está trazendo acerca dos rodoviários, dos empresários de rodovias, dos ônibus e tudo, a gente vai acompanhar às 6 horas e 15 minutos no nosso Jornal em Tempo. Então, por enquanto não vai ter greve não, foi discutido aí, a gente acabou de dizer uma informação equivocada, que veio da rua a informação, veio que a informação seria de greve, mas não vai ter greve, ainda bem que a gente erra para o melhor, ia ser pior se a gente errasse para o pior, né? 11 horas e 52 minutos, vamos para o intervalo? Daqui a pouco a gente vai trazer informações lá de Manacapuru, onde, traz as imagens para mim, onde teve confusão com, segundo informações, alguns mandantes ali do prefeito, viu? É destaque que a gente vai trazer para você daqui a pouquinho, secretário do prefeito arrumando confusão na rua, agredindo a população que estava protestando por causa de infraestrutura lá em Manacapuru. Olha a confusão, daqui a pouco a gente traz essa notícia para você.